Fala galera, acabamos de fazer a mudança do suíno aí. Eu podia ter deixado eles um pouco mais nessa área aqui. Deixa eu dar uma focada aqui. Eu podia deixar eles um pouco mais aqui, tem bastante toceiro de grama ainda. Mas acontece que tá chovendo e forma muita lama. E quando forma lama, junta água. E a água congela no frio. Então é melhor eu deixar o barro um pouco úmido assim só. E se não ficou bem limpinho, eu posso vir com eles outra hora aqui e passar de novo. E aquelas árvores de espinho, eu posso muito bem pegar meu facão e cortar elas também, né? Eu gosto bastante quando eu mudo eles para uma área nova. Porque tá cheio de coisa boa aí, né? Para um animal. Coisas da natureza, uma árvore. Bastante grama, tem um pouco de barro, tem semente no chão, então tem bastante sombra, tem parte para tomar sol. Então eu imagino aí que eles se divertem bastante, eles ficam bem felizes quando eles mudam de área assim. Até uma coisa que eu noto, que quando a área começa a ficar muito batida assim, ó, de manhã eu chego para tratar eles. E se eu demorar muito para tratar, o porcão ele acaba escapando. Ele acaba saindo para fora e vindo ao meu encontro. E eu já notei que quando a área está assim, com bastante grama e não está bem batida ainda, ele é mais paciente, ele espera. Então ele é sinal de que quando a área está assim, ele tem bastante coisa para comer. E quando ela começa a ficar batida assim, eles começam a passar um pouco de fome. Então já é hora de mudar. Mas bacana as áreas aqui. Com a filmagenzinha que eu vi no drone, dá pra ver bem elas limpas. E é o interessante dessas áreas aqui, porque as pessoas falam assim, ah, mas fica um barro, fica tudo revirado, o que você vai fazer com isso aí? O interessante é que essas áreas elas já não estavam sendo usadas pra muita coisa, porque, por exemplo, olha isso aqui, ó. Olha como é que tá grosso de espinho e mato aqui, ó. Então, é umas áreas que normalmente elas não seriam aproveitadas. Tá vendo? Embaixo das árvores também não tem muita vegetação. Mas tá cheio de semente, cheio de raiz aí que eles aproveitam. Então, pra vaca, pra um cavalo, alguma coisa assim, não serviria. Mas pro porco, tá servindo aí. Então, aqui, ó. É outra parte do cercado, onde tem bastante grama. Vai até lá em cima onde o meu carro tá. Depois encontra lá naquela outra. Então eu cerquei essas árvores aqui. Aí coloquei aqui o choque no lugar que é mais limpo, né? Pegar mais luz solar nesses dias que estão bem nublado aí. E os porcos aí. Contente aí, fuçando no chão, comendo um milhozinho. É assim que as coisas rolam por aqui. E aqui meus outros bichinhos. Tô jogando essa palha ali pra eles de manhã, pra eles dar uma ciscada, pra desestressar. As cabras comem um pouquinho. E eles vão espalhando os restos, ó. Então quando eu estiver pronto pra semear, já vai ter uma camadazinha mais grossa de matéria orgânica.